Pessoal, alguém aqui? Aqui é a Vivian do canal Vivian Lee, sejam bem-vindos! No Aprendendo Japonês com a Vivi de hoje, eu irei ensinar para vocês uma gíria que bombou e está sendo super usada nas redes sociais. Preparados para descobrirem qual vai ser a gíria de hoje? Roda intro! Então, pessoal, a gíria que eu irei ensinar para vocês ficou em segundo lugar do grande prêmio de JCJK com as palavras que estão em alta. Ela ficou apenas atrás do ASMR ou ASMR que todo mundo conhece. A gíria de hoje é o KP, que em português seria o nosso tintinho saúde. Bom, eu falei tintinho agora, né? Mas eu recomendo vocês não brindarem falando isso, né, na frente de algum japonês, já que isso significa a parte íntima do homem no idioma deles. Fica a dica. Essa gíria é mais usada na internet, principalmente no Nico Nico Douga e YouTube, que aparentemente foi de onde essa gíria surgiu. Mas ela também é usada fora da net quando você quer brindar algo. KP é a abreviação de Kanpai. Quando você ver alguém em alguma live com uma bebida na mão e falando KP e a galera do chat respondendo com KP também, você já sabe agora o que significa, né? Tem gente que usa essa gíria em outras redes sociais com a hashtag KP na hora de postar alguma foto ou post comemorativo. Como eu não bebo cerveja, vai com guaraná mesmo. KP, pessoal! E aí, pessoal, gostaram do vídeo de hoje? Se você curtiu o conteúdo, por favor, né? Deixe seu like e compartilhe o vídeo para que mais pessoas possam conhecer esse canal. Conto com a ajuda de cada um de vocês, ok? E se você é novo por aqui, se inscreva e ative o sininho, pois sempre vai ter vídeos como esse para vocês. Fico por aqui hoje, mas estarei te esperando no próximo vídeo, beleza? Beijo enorme, muito, né?